vai te esclarecer. Usa enquanto pode! Vai sentir essa! Chega! Vocês são fracos! Mais um homem para punir. Use enquanto pode! Oh!
vai te esclarecer. Olha, ignorante. Será que eles nunca aprendem? Isso vai te esclarecer. Olha, ignorante. Vocês são fracos!
mapa! Seu fim é agora! Encare os fatos. Você já... Tola perdida. Tenho um guerreiro.